Fala pessoal do Esporte Bus, tudo bem? Aqui é a Maria Luísa e hoje a gente traz mais uma entrevista exclusiva, dessa vez com o surfista de ondas gigantes Lucas Chumbo. Lucas, muito obrigada por você ter topado aí o bate-papo, seja bem-vindo. Eu vou começar falando um pouquinho sobre como foi quando você recebeu a notícia que você estava concorrendo a duas categorias do Prêmio Surfer Big Wave Challenge 2024. Primeiramente, muito obrigado aí por ter me convidado, muito obrigado pelo espaço. Tem sido um ano assim incrível, graças a Deus aí saímos com o título de campeão brasileiro na remada, de campeão brasileiro de towing, campeão mundial ano passado junto com o Scooby. Então, muito feliz desse ano ter sido como foi, treinando bastante para esse próximo ano. Começando agora essa temporada com essa notícia boa de estar concorrendo duas categorias no Surf Award. É um prêmio que tinha saído um pouco do Big Wave e agora está voltando aí com essa força. Para o nosso esporte é muito importante, né? Porque a gente acaba não tendo tanto campeonato, a gente treina muito, muito swells ao redor do mundo. Swells são ondulações grandes que vão ao redor do mundo. É muito bom, né? A gente está voltando a estar comentando isso, porque isso foi o que me motivou quando eu estava ali querendo chegar lá. A gente estava sem prêmio há um tempo, agora voltou, então estou muito feliz de estar mais agora em duas categorias. Vamos ver o que vai dar, né? Torcer para dar Brasil. Com certeza. E a categoria de maior onda, né, que é uma que você está concorrendo, é uma das mais icônicas da premiação. E eu queria saber qual foi o sentimento ao surfar, né, que passou ali na sua cabeça naquele momento e se você já sentia que ela ia ter algo em especial. Toda onda ali em Nazaré é muito especial, né? Mas quando tem esses dias gigantes assim, tem algumas ondas que marcam a nossa vida, marcam a nossa história, a nossa carreira. Essa foi uma das ondas que marcaram a minha carreira, com certeza. Foi uma das ondas que sempre sonhei em surfar. E acabei surfando da melhor forma possível, no maior swell do ano, competindo de igual para igual dentro d'água com outro surfista que é alemão também. Então, estavam os dois gladiadores ali competindo por aquela onda gigante, né? E deu certo, acabou que estamos aí, estamos na finalíssima aí, e seja o que Deus quiser. Acho que essa onda aí, pelas medições, estava em torno de 24 metros, 20 e poucos metros, alguma coisa assim. E você comentou de Nazaré, né, em Portugal, que também é um lugar bem emblemático. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre a sua relação com o local e o quão especial é para você estar sendo indicado para esse prêmio justamente lá. Falar de Nazaré. Nazaré que construiu o Lucas Chumbo, né? Eu vim de Nazaré, lá de Saquarema, que é Nossa Senhora de Nazaré, que é padroeira de Saquarema lá. Já cuidava de mim, já me abençoava, me botou nesse caminho para chegar lá em Nazaré e conseguir alcançar todos os meus objetivos, todas as minhas metas e ser esse cara feliz, com um sorriso no rosto e que vive um sonho todo dia, né? Que faz maiores ondas no mundo. E competir os campeonatos com os maiores ídolos que eu sempre sonhei. Então, Nazaré me construiu, Nazaré foi um lugar que me abraçou. Eu sou muito bem recebido, sou muito bem. Eu fico muito bem na que minha temporada lá leva minha família, a cidade inteira gira em torno ao surf, da pescaria, tá todo mundo ali perguntando cada dia quando é que vai ter onda. Então, realmente, eu me sinto ali como se estivesse em Saquarema mesmo. Eu saio de cá, saio de Nazaré, lá de Saquarema para Nazaré em Portugal, é como se eu estivesse em casa. Então, só agradecer que aquele lugar é mágico e construiu minha carreira. Muito legal. E falando um pouquinho agora sobre a sua temporada, quais foram os principais desafios que você enfrentou, tanto físico quanto mental? Com certeza, o desafio de um Big Wave Surf é manter o físico 100% pronto para aquele dia que a gente nunca sabe qual é do ano, né? Então, a gente fica esperando Iemanjá, Netuno, seja qual Deus você acreditar, a gente fica esperando o oceano abençoar a gente com aquelas ondulações gigantes, porém, a gente tem que estar pronto, 100% pronto, 365 dias do ano, né? A gente não tem como deixar a desejar algum tempo ali, porque pode ser aquele dia que você tem que estar 100% pronto, ou para tomar o caldo da sua vida, ou para pegar a onda da sua vida. Então, tem que ter uma rotina de treino regrada, e com certeza o físico complementa muito o mental, mas tá tudo aqui dentro. E se você tá com o mental bom, já tá um passo à frente ali.
E sobre a indicação ainda ao prêmio, né, o Surf Awards, como você lida com o risco envolvido em surfar ondas gigantes? Assim, isso influencia na sua abordagem que você tem sobre o esporte? Hoje em dia, sendo pai, eu com certeza influencio um pouquinho, né? Antigamente eu acho que eu era um pouquinho mais solto, vivia mais assim, sem pensar muito. E hoje em dia, sendo pai, com certeza segurança em primeiro lugar. Quero sempre estar dentro d'água com a segurança e a performance ali batendo junto para dar tudo certo e eu poder voltar para casa ver meus filhos. O prêmio, ele é conhecido como Oscar do surf, né? Das ondas gigantes. Como você enxerga essa importância, assim, para dar visibilidade mesmo para o esporte, principalmente para essa questão aí das ondas gigantes? Explicando um pouquinho, começou com a WSL, que é o Surfing League, que faz o WCT, que faz o WTS, que faz o Campeonato Mundial em Nazaré. A WSL abriu mão desse prêmio, então o Bill Sharp, que é um dos cabeças que trabalhava junto com a WSL, continuou com esse prêmio de uma outra forma, uma outra plataforma, e junto da Surfer, que fez esse prêmio ficar tão forte assim, dar essa vontade de novo de estar vivendo isso tudo. Tudo bem que a gente vive por amor, mas estar tá sempre elevando o nosso nível dentro da água também e ter um objetivo assim como uma premiação assim é muito bom. E eu penso mais isso para a nova geração, porque é um boost, né? É uma vontade de chegar, uma vontade de ter aquele título. E além do título, é aquele prize money que vem ali junto com a premiação ali. Que ajuda muita gente a seguir viajando e vivendo e comprando jet ski, tendo essa estrutura toda que tem que ter para surfar as maiores ondas do mundo. Porque às vezes as pessoas acham que é muito. A gente chega na praia com a prancha debaixo do braço e entra naquele mar gigante, seja o que Deus quiser. Não é, mas tem toda uma estrutura, é um galpão que fica lá o ano inteiro com os jet skis dentro, são 3 jet skis no mínimo para acontecer aquilo tudo. E nesse dia aí, até que eu tô com a onda concorrendo a esse prêmio, aí eu tinha 5 jet skis para mim dentro d'água. Então é um custo muito grande, é uma mega operação. Eu falo que o surf de ondas gigantes é a Fórmula 1 do surf. A gente tem uma mega operação ali, uma equipe trabalhando com a gente para fazer tudo dar certo. Com segurança, com performance, surfando as maiores ondas do mundo. E em que momento você olhou e decidiu assim que você seria o surfista das ondas gigantes? Teve algum momento muito emblemático assim que você resolveu encarar esse desafio? Ah, eu sempre gostei, meu pai me travava um pouquinho, e quando eu fiz 18 anos, assim, aí eu comecei a andar com as minhas pernas, aí comecei a desbravar, assim. Mas o momento marcante foi quando eu conheci Nazaré. Quando eu conheci Nazaré, eu falei, é isso que eu quero para minha vida. Eu quero ser o melhor do mundo e eu quero ser o melhor daqui. Bom, nos últimos anos a gente percebeu um crescimento muito grande da popularidade do surf no Brasil. E eu queria saber como você vê o futuro do surf das ondas gigantes, assim, tanto aqui no nosso país, no Brasil, mas também para o mundo. Eu vejo que o surf hoje em dia tem crescido muito. Infelizmente, a gente não tem a mesma constância de competições no surf de ondas grandes. Porém, o Big Surf está andando aí. São passos lentos, mas são passos largos, ondas grandes. Então, com certeza, uma hora vai vingar aí. Tem crescido muito. Hoje em dia, a gente tem circuito brasileiro, a gente tem circuito mundial de remada, a gente está crescendo de novo aí, o mercado do Big Surf tá só expandindo. Vamos que vamos, estamos felizes pra caraca que, graças a Deus, as metas estão sendo alcançadas e vai ter espaço para nova geração também, para ter a mesma vontade, o mesmo objetivo que eu tive quando eu estava ali naquela fase. Certo, legal. Falando um pouquinho agora sobre a sua carreira, assim, no geral, você teve algum momento que pensou assim em desistir, ou por conta de alguma lesão, ou por conta de uma experiência traumática, assim, no mar? Conta um pouquinho pra gente. O momento que eu mais pensei em desistir foi numa virada de chave ali entre quando eu parei de surfar as competições de ondas pequenas e eu ia começar as competições não, ia começar a surfar ondas grandes. Teve ali um gap de 1 ano ali que eu fiquei mais na contenção, só treinando, surfando free surf, fazendo viagem mesmo para surfar o que eu amo, que é surfar onda grande, tubular.
E aí ali foi a virada de chave, quando eu conheci o mestre Buller. Eu já estava trabalhando com meu pai nas lojas dele, que é aqui no Rio de Janeiro. Então eu estava ali numa viagem só de curtição mesmo no México e conheci o Buller. O Buller foi competir lá, eu emprestei a prancha para ele, a gente ficou numa relação boa. Ele me convidou para ir para Nazaré e mudou minha vida. Com tantas conquistas aí no currículo, o que que você está planejando aí pro futuro? Quais são os seus próximos objetivos e sonhos que você tem também na carreira? Ah, com certeza são muitos objetivos, muitos sonhos, muitas vontades, mas a minha maior energia, assim, para continuar surfando as ondas grandes é a minha paixão por esse esporte, é o amor que eu tenho de dropar uma onda gigante, de sentir aquele medo de quase morrer e não morrer. Com certeza a gente está sempre puxando o nível da minha performance lá para o alto, levando o nível do esporte, tá levando o nosso Brasil, tá representando igual a galera tá representando aí nas Olimpíadas, no CT. Fazer a minha parte, né? Ser um cara feliz, sorriso no rosto, viver o surf me traz isso muito, né? E hoje em dia eu quero passar isso para minha família, né? É, amar a natureza, agradecer todos os presentes que a natureza dá pra gente e ser grato, eternamente grato por tudo que Deus tem feito. Muito legal. Queria que você falasse agora um pouquinho sobre a relação com o seu pai, já que você falou aí algumas vezes, mas é da importância dele mesmo né, para você entrar definitivamente no esporte ali. Cara, meu pai foi minha maior inspiração. Ele é meu ídolo, meu maior ídolo. Um cara que nunca desistiu dos filhos, sabe? Tem, quando eu falo os filhos, porque é eu e meu irmão, né? Meu irmão, ele tá no CT, no Mundial. Foi atleta olímpico aí, representando o nosso Brasil aí. Então, com certeza, o Chumbão tá realizado e orgulhoso do trabalho que ele fez, né? Porque ele nunca desistiu, ele foi o nosso maior patrocinador, patrocinador, investiu tempo ali, levou a gente para os campeonatos, sempre estava em busca de prancha nova para a gente nunca teve patrocínio, né? Sempre foi mais difícil para a gente. E graças a Deus, depois que a gente virou ali os 18 ali, que virou profissional, tudo aconteceu. Então, obrigado, Chumbão. Obrigada, Michelle, também, né? Que é a mamãe chumbona aí que aguentou o tranco da família Chumbo e estava sempre ali com a gente para dar aquele carinho, dar aquele suporte. Quando a gente se quebrava, ela era ela que cuidava da gente, né? Então, foi uma família perfeita que deu muito amor e investiu muito na gente para acontecer. Bom, então para finalizar aqui o nosso bate-papo, eu queria pedir para você mandar um recado, dar um conselho assim para essa geração nova, né? Essa geração de jovens surfistas aí. Cara, para geração, para nova geração, o conselho do Chumbo é foco, determinação, né? E muito treino, porque hoje em dia o surf está num nível altíssimo. Se você quer ser um dos melhores do mundo de onda pequena, o nível está altíssimo. Se você quer ser um dos melhores do mundo de onda gigante, também tem que treinar muito e tem que amar muito, porque onda grande não é para qualquer um, não. Lucas, muito obrigada pela Tamo participação, junto. viu? Seja sempre muito bem-vindo aqui. E muito obrigada de novo. Boa sorte. A Valeu. gente está torcendo aqui para você sempre, tanto no prêmio quanto na sua carreira. Valeu, obrigado. Tamo junto. Se Deus quiser, vai Obrigada, dar viu? Brasil. Com certeza. Obrigada. Valeu.